Então, gente, ó, vocês vão precisar de 3 círculos de papelão, né? Esses aqui eu já deixei já cortado e já encapei aqui com o papel contact. Esse maior eu peguei um prato bem grande, tipo um prato de comida mesmo, mais raso, que ele é maior, né? Aí eu cortei, fiz o círculo no papelão e cortei. Esse aqui, esse outro que vai ficar no meio, eu usei esse pratinho aqui, ó. Ele é de sobremesa. Eu usei esse pratinho. E o círculo menor, eu usei o pires, que foi esse aqui, ó. Esse pires aqui, eu coloquei em cima do papelão e recortei. Então, gente, aí é assim. Esse daqui, ó, até manchou aqui um pouquinho. Eu cortei os papelões e pintei essa parte que fica o papelão, né? Eu pintei com tinta de artesanato. Até meu filho já fez uma baguncinha aqui. Eu passei tinta de artesanato. Ela é baratinha, custa R$ 2 nas papelarias. Aí ficou assim, ó. Ficou esse rosinha. E aqui embaixo, na outra parte, eu colei o papel contact. Então, assim, eu deixei um aqui pra gente fazer junto. E aí, assim, ó, essa parte, ó, pra não ficar muito igual, porque se você colar papel contact de um lado e a mesma estampa do outro lado, fica muito igual. Aí eu fiz assim pra ficar diferente. Peguei esse círculo, né? Coloquei em cima do papel contact e risquei. Eu já risquei aqui, risquei com a caneta. E agora é só a gente cortar. Tem que cortar certinho. E o que sobrar, às vezes, se sobrar as bordinhas, a gente acerta com a tesoura. É bem prático esse papel contact. Pronto, ó, já recortei o círculo. Agora eu vou colar desse lado aqui. Deixa eu achar uma pontinha. Pronto, aqui, meninas, ó. Achei. Agora essa parte que tá o colante do papel, eu vou tentar colocar aqui bem certinho. Agora, ó, aí você já aperta aqui e cola. E a gente vem puxando essa parte aqui, ó. E vai esticando ele pra não ficar nenhuma bolha. Os Pepeu! rolinhos, ó. Pepeu! É o Pepeu, filho. Os rolinhos, a gente vai precisar de três. Três rolinhos. Esses dois já deixei pronto. Já encapei com o papel contact. E coloquei uns papelzinhos. Papelão. Já coloquei papelão aqui dentro para ele ficar mais forte. Então, ó, esse aqui ainda não tem nada. A gente vai fazer o mesmo mesma coisa que eu fiz com esse, eu vou fazer com esse, tá? A gente vai enrolar ele aqui. Não tem importância, gente, se essa partezinha ficar às vezes amassadinha, porque nem vai aparecer. Pode colocar assim tudo pra dentro. E pra ele não ficar, porque esse rolinho de papel, ele é muito fraquinho. Então, eu peguei pedacinho de capa de caderno duro, capa dura de caderno, papelão, ó. Coloquei tudo aqui e vou colocar aqui dentro, ó. Agora ficou bem firme. A gente vai colocar dois aqui embaixo, ó. Os dois. A gente tem que colar eles com cola quente. Deixa eu colocar esse aqui pra cá. Então vamos colar. Já deixei a cola quente aqui esquentando. Tá bem quente aqui. Faz tempo que ela tá ali esquentando. Aí a gente passa e cola aqui, opa. Agora
agora no outro também. Se acaso você não tiver cola quente, você pode estar usando a Super Bonder. Porque tem que ser uma cola, gente, que cola rápido e que fique bem firme. Então, Pepeu. O ideal é a cola quente. É, filho, Pepeu. Ó, pronto, esses dois já colou. Agora a gente vai colocar aqui, ó. A partir do meio. Agora eu não sei se eu deixo ele assim e assim. Acho que eu vou deixar essa parte rosinha pra baixo. Dá uma ficar diferente. Agora é só encaixar aqui. Deixa eu ver se tá certinho. Agora a última parte, a gente vai pegar o último rolinho. Aí agora a última parte, eu acho que vou deixar a rosa por cima. Vamos passar mais cola. Deixa eu ver se tá dando pra ver. Opa, pronto. Ó, gente. Vamos colar embaixo primeiro. A cola quente, ela é ótima. Ela cola na mesma hora, ela já fixa super bem. Depois, se vocês tentarem tirar, é muito difícil. Porque ela gruda mesmo. Então, se por um acaso vocês não tiver a cola quente, usa a Super Bonder mesmo. Ó, pronto. Agora, colocar aqui. Cuida! Cuida! Então, gente, agora a gente vai fazer o porta-pincel, né, de maquiagem. Ó, eu vou estar usando essa caixinha de chocolate, você pode usar aquelas caixinhas de café, qualquer caixinha que você tiver aí. Eu já risquei aqui o tamanho que eu quero que ela fique mais ou menos, então eu vou cortar. Vou cortar aqui. Se por um acaso você fizer... E ela ficar muito alta, tipo, seus pincéis ficarem assim, não ficar aparecendo direito, você pega a folha de caderno, dá uma amassada e coloca aqui dentro. Que aí ela vai ficar mais alta e os seus pincéis vão ficar aparecendo melhor. Já cortei. Agora... Ah, essa eu fiz uma base pra ela, porque pra não ter perigo de tombar. Então eu vou colar ela com a cola quente, eu vou colar ela em cima aqui dessa base, depois que eu passar o papel contact nela. Então assim, já cortei. Essa base aqui, gente, eu peguei papelão e medi, fiz um quadradinho e ficou desse tamanho que eu achei que é o ideal pra caixinha. Tá bom? Vocês vão precisar só de um pedacinho de papelão, bem pequeno. Eu pintei com essa tinta de artesanato, mas se você tiver tinta guache também, espera. É que a tinta guache ela demora pra secar. Essa aqui ela já seca praticamente instantâneo. E é baratinha, R$2 essa tinta para artesanato. Então vale muito a pena. Se acaso você não tiver tinta, pode passar papel contact também. Ou papel de presente. Fica bom também. Agora a gente vai... Pôr o papel contact aqui na caixinha. Aqui, ó. Outro. É, filho. Outro. Agora a gente coloca aqui. Puxa assim. Aí essa parte que ficou aqui por cima. Ai, ai. Vou cortar um pouco porque ela tá grande, ó. Meu Deus. Puxo pra cá. E essa por último, ó. Tá vendo? Aí às vezes alguma coisinha que passar, a gente corta com a tesoura mesmo. Nem dá pra perceber. Opa.
estica assim. Pronto, agora a parte de dentro. Deixa eu pôr assim. Vai ficar só as pontinhas bem pequenas pra dentro. Pronto. Vou cortar esse aqui no mesmo tamanho. Pronto, gente. Aí, se acaso você quiser aqui dar uma enfeitadinha, se tiver alguma fita de cetim que você quiser passar, ou se quiser também, eu tenho, às vezes quando eu faço alguma coisinha, não sei se vocês já viram essas pedrinhas, elas são colantes, vocês podem tirar e colar aqui no acabamento, e é baratinha, gente, essa aqui eu comprei na lojinha de R$1,99, paguei R$4 só, vem bastante. Bom, então aí já, a caixinha já tá pronta. Agora eu vou colar ela aqui na base rapidinho pra vocês verem, senão o vídeo vai ficar enorme. Ó, eu vou passar. Vou passar a cola quente aqui embaixo. O quente, quente. Cola quente. Cola quente. Pronto, só um pouquinho. E agora colar. Deixa eu ver certinho. Ai, ai, ai. Então, então, ó. Vou colar aqui esses adesivinhos de pérola que eu mostrei pra vocês. Ó, como é simples, ele já vem com cola, você só puxa. Deixa eu ver se tá dando pra pegar. Puxa. Ó, puxa. Aí coloca onde você quer colar. Ele já vem com a cola. Eu vou colar aqui pra dar tipo um acabamento mais bonitinho. Gente, ó, o resultado foi esse da torre. Eu coloquei uns esmaltes, meu filho me ajudou aqui, colocou umas outras maquiagens minhas, coloquei esses enfeitinhos, pode pôr maquiagem, batom, o que você achar que fica legal, tá bom? Perfume pode colocar também. E vou dar uma dica rapidinho que eu tinha esquecido de falar. O melhor, gente, pra fazer esses dois círculos, os dois últimos aqui de cima, é melhor fazer com capa de caderno, ó. Como eu fiz só a do meio com a capa de caderno, olha o acabamento, que perfeito. E o de cima eu fiz com papelão, ó, olhando assim no meio, você vê os furinhos do papelão lá dentro. Então, é melhor fazer os dois de cima com capa de caderno mesmo, porque aí não aparece, ó, fica perfeito, tá bom? E o porta-pincel ficou assim, eu terminei de colocar as pedrinhas aqui, ó, ficou lindo. Até saiu aqui que meu filho acabou tirando do cantinho, depois eu coloco de novo. Eu não coloquei meus pincéis, eu coloquei as máscaras, porque eu tenho um pouquinho de pincel, tava feio, porque ele nem encheu os pincéis. Aí eu coloquei as máscaras, eu achei que combinou melhor, tá bom? Gente, eu espero que vocês tenham gostado dessa dica. Se vocês gostou, dá um joinha aí pra mim, tá bom? Até o próximo vídeo.